Com 14 anos você começa a entender a música, a Isso. conhecer a música. É, porque assim, minha avó, né, cantora, sempre foi cantora, assim, minha avó, aquelas vozes de lavadeira, né? A mãe do meu pai, na família do meu pai, assim, a parte da família do meu pai. Minha tia, minha mãe é muito afinada. Aí tem meu irmão mais velho também. Então a gente começou ali, tem meus primos que cada um tocava um instrumento. Um tocava o cavaquinho, outro tocava o tantão, outro tocava um pandeiro. Ah, vamos brincar na garagem do avô? Porque era a garagem do avô que tinha um barzinho ali na garagem do Sim, meu avô. sim. E ali a gente começou a fazer o pagode. Aí eu era o cantor já, com 9 anos de idade. Ah, deixa o Emerson cantar. Eu cantava, fundo de quintal, ali no Curso Sombrinha, que é nessa época. E aí, qualquer festinha de bairro, chama o Emerson. E aí Aí eu você ficava cantava? tudo muito feliz, porque eu era convidado, né? A gente ia só pra comer, beber e cantar. E você cantava, assim, além do samba, do pagode, você cantava outros ritmos que as pessoas diziam, não, esse ritmo não, canta, vamos partir pro samba, pro pagode, Olha, porque você cantava também ali? eu gosto de cantar um pouco de tudo. Ah. Mas como assim, Guarulhos? Alô, Guarulhos. É, Guarulhos sempre tem muito samba, samba e samba rock. Aquela avenida E foi lá. o que eu nasci ouvindo ali. Então era difícil eu mudar, assim, sabe, de Sim, repertório. Eu cantava sim. mais samba mesmo. Mas assim, chegou uma época aí que a gente foi desafiado no axé e fez umas coisas de axé aí, Você mas cantou axé também? cantei, cantei. Na verdade, eu acho que todo artista termina cantando de tudo, né? É. Cantando de tudo é um meio para Que é sobreviver gostoso, é. E é também, sabe aquela né? coisa brasileira que você pega um pouco de tudo, que nem na minha música? Eu gosto de colocar um pouco de tudo. Um Sim. pouco do forró, sabe? Uma identidade um pouquinho do forró, um pouco do reggae, dou aquela mesclada, sabe? Que é aquela coisa brasileira, né, que a gente tem, né?